menopausa ou o período que antecede a menopausa, você começou a roncar, saiba que esse é também um dos sintomas comuns dessa oscilação hormonal. O enfraquecimento que você sente no seu corpo, na parte muscular, também acomete a língua e todos os músculos intrínsecos da nossa boca, os músculos aqui do fundo da orofaringe. E a fonoaudiologia é especializada na tonificação dessas estruturas, liberando a passagem do ar e você voltando a dormir sem roncar.